Você sabia que Batatais também tem cineastas? Projeto Meu Primeiro Filme apresenta... Sétima Mostra do Cineasta Batataense. Nos dias 11 e 12 de outubro, você vai poder assistir o trabalho de cinema que está sendo feito em nossa cidade. São 10 filmes em curta-metragem, feitos totalmente pela população batataense. Com a presença do diretor de cinema, Davi Cardoso. Dias 11 e 12 de outubro, às 21 horas, no Cine Batatais.